Espero muito que sim. Estamos aqui no estacionamento do Guanabara, Guanabara da Penha. Eu vi que tinha bastante promoções aqui, aí aproveitei e chamei o mozão pra gente vir aqui, entendeu? Eu não conheço o mercado. Vou conhecer junto com vocês e já vou mostrando, tá bom? Então bora lá ver esse mercado. Loteria, Cacau Show, coisa de casa. Nossa, um shoppingzinho, né? Até Casa e Vídeo tem aqui. Já tô gostando, gente, porque tem ar-condicionado, bastante lojinha. Marido tá até ali, ó. Vendo. Uma coisa de eletrônico ali, eu tô aqui parado esperando ele. Se bem que não é da mesma marca que eu compro, que tem aqui, né? Esse aqui é assim, ó. Tá R$3,79. Eu tô comprando no Açaí, né? Nem R$2. Então, não compensa comprar aqui, né? Ó, pra quem compra cesta básica, tá R$79,30 aqui. E vem essas coisas aqui, tá? Vocês dão um pausezinho aí e tiram um print. Esse açúcar aqui, ó, de R$3,89, não conheço, eu compro mais barato no aplicativo, R$4,50 a união, eu tô comprando acho que é R$3,30 no aplicativo, pois ó, R$26,95, esse, demais esse aqui, ó, não conheço, mas tá barato, né? O Rei do Sul, não, esse aqui é o Brejeiro. Arroz brejeiro tá R$29,95. Esse aqui, ó, R$7,95. O ouro 9. Ó, o arroz máximo, 5 quilos, tá R$30,95. No aplicativo tá bem mais barato. Olha, não conheço esse feijão. R$6,00. É um tal de macio. Eu não conheço. Tem um carreteiro aqui, que eu não sei qual é o preço, vou ver aqui agora. Ah, tá. R$8 o carreteiro, ó. Esse copo aqui tá R$7. E o Com Brasil, esse aqui, tá R$8, tá? Vou levar um pão de forma desse aqui, ó, da Baú Duplo.
pão costuma ser tão gostosinho, natural. Aí eu vou levar, tá? É, gente, eu nem vou perder muito tempo aqui, porque as poucas coisas que eu estou olhando aqui, sem filmar e tudo, para ir mais rápido, estão bem mais caras que lá onde eu compro. Então, assim, tem mais para poder gravar para vocês, para poder saber o caminho, para ver se tem preços bons. Pode chamar, mas como já, pessoal, não tem, cafezinho? Já pode indo embora, entendeu? Vou só dar uma olhadinha lá na carne. Aí eu mostro pra vocês, tá? Beleza. Isso é uma coisa barata, gente, que esse aqui, ó, tá R$13,47. Se bem que é 150 gramas. Eu acho que o que eu compro lá no açaí é 200 gramas, né? Então não tá barato. Lagarto tá com um preço bem bom para fazer assado. Essa carne aqui é deliciosa. Ela tá custando o quilo dela R$27,98. Então o preço tá muito bom. Essa carne aqui é maravilhosa. Aqui as carnes estão com preço muito bom, gente. Muito bom mesmo. Olha, picanha. Tem 1,3 kg aqui, ó. R$62. Será que é bom, gente? R$2,69. Não foi comida assim, não. Vou levar 2. Café aqui não tá barato não, gente. R$15,98. Ó, pimpinela R$17,48. Aquele ali, Melita. Deixa eu ver o preço pra mostrar pra vocês. Ó, R$17,98 também. Não tá barato não. Ó, gente, leite piracanjuba R$3,99 desnatado. Deixa eu ver quanto que tá o integral. Os meninos lá de casa não gostam desses assim. Os meninos gostam do integral. Não tô vendo aqui não. Deve ser em outra sessão. Vou procurar pra mostrar pra vocês. Vou levar um alface lisa R$13,19, crespa R$13,26, americana R$6 e hidropônica R$13,39. Eu prefiro a lisa, mas se não tiver, eu vou levar essa daqui mesmo, tá? Esse papel aqui, ó, gente, é até bonzinho, com 16, tá vendo? Deixa eu ver quantos metros, só que ele só tem 20 metros. Eu queria um de 30 metros. Olha, o sublime de 30 metros, ele tá 8,11. É, tá melhor esse preço aqui. Agora, gente, e assim, por ser longe da minha casa, eu não achei que compensa vir aqui não, entendeu? Só a carne mesmo que tava com preço mais barato, mas lá perto de casa eu encontro carne por R$1, R$2 a mais, aí a gente bota na conta o combustível, né? Então não achei que compensou não, tá? Em casa eu mostro o que eu comprei e quanto que deu, que a gente ainda vai no Carrefour e por último vamos no açaí, eu acho. Já tô aqui no Carrefour, gente. E vou mostrar pra vocês quanto que tá o arroz aqui. Olha a diferença de preço pra lá pro Guanabara. Olha só. Olha lá, ó. R$21,90, ó. Esse arroz é muito bom. Eu compro ele sempre. É meu sonho de consumo, gente. Linda, né? É da Electrolux. Eu não sei se eu gostei tanto da marca, mas ela é muito bonita. Olha só. Eu vim pra comprar coisas, né? Mas tô de olho na geladeira aqui, ó. Olha. Linda, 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 linda. Olha por dentro o espaço dela, que lindo. Lindo demais.
Ah, tem tipo uma travazinha aqui, ó. Ó, gente. 384 você pode pagar por mês em 20 vezes. Que maravilha. Olha o espaço desse. Vem ver, amor. Marcos Paulo, tu viu o espaço do refrigerador? Olha. Cabe coisa pra caramba aqui, amor. Claro que cabe. Acho que de carne só um daquele dali tava bom. Aí aqueles outros a gente botava mais. Uma dessa não precisa nem comprar freezer se comprar uma dessa. Ó, gente, tem essa daqui, ó. Da Brastemp, mas olha, bem menor. E 5.579. Congelador até grandinho, mas a de lá é bem maior, né, amor? Ah, é, tem que ser aquela. Não, essa daí já é outro modelo. Ó, tem essa aqui também, ó. Essa que marca. Essa é da Brastemp também, ó. Só que eu não tive uma boa experiência também com a Brastemp, gente. Eu já falei pra vocês. Ó, ela é bem espaçosa. Mas a minha máquina, com um ano, começou a não... Não puxar água. Ó, geralmente é Brastemp ou Electrolux, né? Mas eu não tive uma experiência boa com a Brastemp. O povo fala também da Panasonic, né? Essa aqui também da Panasonic, ó. Bem bonita. E 5 mil. Essa é 425 litros. Deixa eu abrir ela pra ver. Olha que linda, gente. Ai, meu Deus. Sabe por que eu não gosto dessas geladeiras de hoje em dia? É isso aqui, ó. Acrílico. Porque isso arranha. Isso é frágil. Eu não gosto muito, não. Se tivesse uma geladeira que não fosse assim com acrílico, mas hoje em dia eu acho difícil, né? Olha que linda essa da Panasonic. Mas lá pra casa não ia servir, não, que eu ia ter que viver limpando isso. Mas é bonito. Aqui, gente, eu quero comprar esse filtro aqui, ó. Eu vou comprar o branco mesmo. Quando eu for comprar, 650, olha. Gostei. Eu vou olhar, claro, no site primeiro, né? Pra ver se tá mais barato, porque eu acho que no site ainda tá mais barato. Eu acho que eu já encontrei esse filtro por 500 e pouco. Gente, televisão também. Essa aqui é de 75 polegadas. O cartão Carrefour 5,99. O cartão comum 5,300. Linda, né? Linda, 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 linda. O marido é doido por essa, gente, de 75. Eu sou meio relutante, sabe? Mas não sei, vamos ver. Coisinhas de casa, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui que interessa. Ó. Aquele com dois, eu já tenho desses. 50 reais, preço tá bom. Esse aqui, ó. Do Carrefas. Era pra ser mais barato, né, gente? 1,755 litros. Vamos ver se eu encontro alguma promoção igual daquela outra vez, né, amor? Da outra vez tava muito boa que eu vim aqui. Prato com tampa. Deixa ela com as coisinhas dela. Que é isto de 10 reais? Colher de servir Carrefour. O que seria colher de servir? Não faço ideia. Tá caro o garfo e faca aqui, hein? 5,50. Olha, amor. Bonito, né? Mas tá caro. 5,50. Mas é muito bonito o modelo dele, olha. Gostei. Olha, gente. Azeite. Ué, mudou a embalagem. Olha. Agora a embalagem é de plástico. Ah. 27 reais, vou levar um. Às vezes não compensa a gente ir tão longe, que olha, alcatra com maminha no Carrefour aqui pertinho de casa, 23,89. Te gasta combustível e não adianta, né? Porque aí você volta e vê que tem coisas que tá com o mesmo preço do que onde você foi. Olha, gente, como que tá bonita. Olha. 50 reais, olha, amor. Olha como é que tá bonita, né? Vou levar.
gente, que eu falo com vocês da vantagem da gente ter o cartão também do Carrefour. Se você comprar dois detergentes, sai a R$1,74, pagando com cartão, tá vendo? Aí, como eu sei que eu gosto muito dos de coco daqui, aí eu vou levar dois desse aqui, entendeu? Gente, linguiça de paio defumada, R$7,92, tá muito bom esse preço. Vou levar, dois. Eu gosto de botar no feijão ou comer com cuscuz. Aqui, gente, eu tô pegando pra dar pra uma moça que tá lá na porta pedindo. Custa nada, né? Então vou dar um arroz e um feijão. Ela só pediu um arroz, eu vou dar um arroz e um feijão. Tá com duas crianças ainda. Ó, gente, os leites aqui estão com desconto também, ó. Preço normal, R$3,95. Com o cartão Carrefour, R$3,56. Então vou levar, que os meninos gostam desse. Gente, a diferença do preço do flocão, ó. Esse aqui que eu gosto de levar, o maratá. Bem mais barato, tá vendo? Vou pegar esse papel toalha aqui, ó, gente. Eu gosto muito desse aqui. Rende bem. R$ 23,90. Olha, gente, eu já comprei um café desse giro, só que era extra forte. Eu vou levar um desse aqui só pra ver qual é, que o preço tá bom. Aí eu vou levar um, R$12,98. Já cheguei em casa, gente. Botei tudo aqui. É, vou organizar. Depois vou só mostrando as notas pra vocês, aí vocês vão me dizendo aí se que vocês acharam, tá bom? Que... Ai, gente, eu tô muito cansada. Eu e meu marido hoje ficamos o dia todo na rua, pra lá e pra cá. Eu tô muito cansada, tá bom?